Olá, Night City. Fala aí. Bem-vindos de volta. Minha convidada desta noite é a Tenente Sarah Krakowski, representante da polícia de...
I'm on Jig Jig Street doing whatever I please. The Joy Toy wants me to come and test her expertise. I'm plotting on Jack and Corpo AV's affiliation. Is nothing, I aim my carnage and squeeze. Headed to Pacifica, listen, this is a breeze. On a hunt for a net runner and some VDBs. Got a call from the Badlands, some Nomad Clan. Got some work that sounds sketchy, I need beats in advance. Run-ins with Arasaka, stealing convoys from Militech. Extorting Kangtown right now, I feel like I'm the best. Listening to Samurai, swerving into VTech. Condo in City Center, I haven't even seen yet. Staying away from Max Tech and Cyberpsychosis. And afterlife wasted, but always keeping focus. I have the reputation of a dangerous man. Katanas, gorilla arms, Mark IV, Sam. Never stand. Look through my commotions, all you see is nice city streets. Incidentally, game playing in the major leagues. Look through my commotions, all you see is nice city streets. Wanna make it. You see is nice. Incidentally, game. Look through my corrosions, all you see is nice city streets. Wanna make it to the top, you gotta play for keeps. I'm riding through Watson, just left a ripper dock. I hit Lizzie's for some shots. With every fixer, I only get the pool jobs, they know that I deliver. Stakes get raised, my cuts get bigger. My strength is unquestioned, I'm a legendary figure. I keep a sexy output in Japantown on deck. Edge runner, artisan tune, my craft, my own specs. I stay in beef with Maelstrom, tiger claws and scabs. It's a deadly occurrence and that happens in the... Incidentally, game playing in the major leagues. Look through my corrosions, all you see is nice city streets. Wanna make it to the top, you gotta play for keeps.
acabar! Quê? Vai, trouxa! Fiz essa porra toda à toa. Remember to take new certified neural enhancing supplements. Some parts of the brain are irreplaceable. Thank you.
energías. Satisface tus instintos. ¿No tienes tiempo de dormir? Con la negación del sueño profundo podrás hacer y volverás a temer con nuevo. Thank you.
Olha, sem ressentimentos. Pode aparecer. O que foi isso? Nada mais faz sentido.
Aê, se perdeu, é? Foi mal, tem o mapa não. Aê, Rick, tem um mapa aí? Não, usei o meu pra bolar um. Mas o que você tá procurando não tá aqui, porra. Você ouviu? Não tem nada pra você, não. Bom dia, valeu. Finge que não tô aqui. Meio difícil com você urubuzando. Tem mais o que fazer, não? O que tem nessa maleta aí? O quê? Esse pedaço de lixo aqui? Nada. Umas latas ou garrafas. Vai saber. Como acharam isso? Basta meio cérebro pra saber que é dos corpos. Se é dos achados e perdidos agora, é. Se não é da sua conta, não vem perguntar não, cara. Passa pra cá, agora! Calma aí, chefia. Dá pra gente resolver, né? Qual é? Eu não vou repetir. Agora! Tá esperando o quê? Entrega pra ele. Confia. Vocês não vão conseguir abrir mesmo? É o que a gente vai ver. Onde acharam isso? Eu perguntei. Onde? Nos lixos que ficam bem ali. Ai, puta que pariu, Josh. Olha, não foi a gente, valeu? O retardado já tava morto. É sério. Peraí, sério? E eu achando que tu era mercenário dos bons. Tá, sai da minha frente. Tá bom, pode levar. Mas aí, relaxa um pouco, caralho. Você tinha que abrir a sua boca, né? Ah, dá um tempo, caralho. Abra-te, Sésamo. Olha Eita, só o que temos aqui. Abriu. Mas vai ficar rico nessa porra. Pra mim assim.
isso não! Atira!
Posso passar uns trabalhos que vocês quiserem. Tu anda com qual nação, Dakota? Os Aldecaldo, mas eu pulei fora disso já. Eu sou o V. Já fui dos Backers. Foi, no passado. É, e agora? Não sou mais. Então tá, Diacho. Nós conversa, V. Chemical spill 73. Buzzer's going off? No? Well, join the crowd. See, officially, it's not a thing. No reports, zero coverage, zip, nada. But believe you me, Chooms, it happened, and as sure as shit, it stinks. See? I was there. Because, well, there was here. Pacifica. Whole lot of peeps close to me suffered real bad because of it. Third degree burns, blindness, birth defects, the whole shebang. But the media, that fucking fifth estate turned a blind eye. Corpo cunts paid them all off. Sad as it is, there ain't a media or journo in Night City who wouldn't sell their soul for some extra scratch, even if the medis come spattered with blood. Truth be told, makes me fucking sick. Right, Chooms. As requested, here's another Growl FM original. Enjoy.
Atirem! Matar ou morrer! A hora da verdade. O quê? Que merda é essa? É o que parece. Branchese, 2021, sem título número 18. Olho sobre tela. Cacete, isso é gato por lebre. Tá, mas o que essa porra tava fazendo na Lua? É óbvio. Um imbecil ricaço comprou pra pendurar na parede. Metade do Louvre tá no espaço, sabia? Você já foi lá? Com o trocado que eu ganhava berrando no microfone? Ah, tá, até parece. Beleza, vamos nessa antes que o couro comece a comer. E essa pintura aí? Vão fazer fila na tua porta pra comprar de você. Sounds sketchy, I need beats in advance. Run-ins with Era Sokka, stealing convoys from Militech, extorting Kang Tao right now. I feel like I'm the best, listening to Samurai, swerving into V-Tech, condo in City Center, I haven't even seen yet. Staying away from Max Tech and cyberpsychosis, and afterlife wasted, but always keeping focus. I have the reputation of a dangerous man, katanas, gorilla arms, Mark Force, and Devastand. Through my Kuroshis, all you see is nice city streets. It's a deadly game playing in the major leagues. Through my Kuroshis, all you see is nice city streets. Wanna make it to the top, you gotta play for keeps. Through my Kuroshis, all you see is nice city streets. It's a deadly game playing in the major leagues. Through my Kuroshis, all you see is nice city streets. Wanna make it to the top, you gotta play for keeps. I'm riding through wide inches, left for Ripper Doc. I hit Lizzie's for some shots, and a brain dance with a mock. Spinning Eddie's like I'm wealthy, I'm good with every fixer. I only get the prime jobs, they know that I deliver.
stakes get raised, my cuts get bigger, my street cred's in question, I'm a legendary figure. I keep a sexy output in Japantown, on deck, edge runner, artist in tune. I craft my own specs, I stay in beef with Maelstrom, tiger claws and scabs. It's a daily occurrence and it happens in a flash, but I'm fully upgraded and equipped to handle business. I know that spilling blood is the price for lavish living, enticed by these neon lights. I chose my life on the warpath to fortune through the city of the... Eu morrer!
E nem no treinamento. Cara, onde ele se meteu? Thank you.
Nossa senhora. Categoria 4. Bom, então é isso por hoje. Credibilidade só vai até 50 mesmo.
Então pronto. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu. Falou. E fui.